vamos saber com a repórter Thaís Araújo outros resultados das competições de hoje de manhã e agenda para essa tarde e noite. Oi, Thaís, boa tarde. Boa tarde, Carla. Boa tarde a todos. Olha, outras boas notícias pela manhã para o Brasil, que ganhou agora há pouco mais uma medalha de prata no halterofilismo com Evânio da Silva. No goalball masculino, o Brasil goleou a Alemanha por 10 a 4. No goalball feminino, também fez bonito e venceu da Argélia por 10 a 0. No futebol de 5, o Brasil empatou com o Irã em 0 a 0. Mas a seleção brasileira continua invicta, já ganhou do Marrocos e da Turquia nessa primeira fase e agora segue para a semifinal, que vai disputar na quinta-feira contra o vencedor de Argentina e China. O Brasil continua em quinto lugar no quadro geral de medalhas, que é liderado pela China. Ao todo, são 39 medalhas conquistadas pelas equipes e pelos atletas brasileiros, sendo 10 de ouro, 19 de prata e 10 de bronze. E agora à tarde tem mais competição. Carla, às 4h45, o Brasil disputa a medalha de bronze contra a Polônia no tênis de mesa feminino classe 9. Às 6h45 tem mais disputa pelo bronze, dessa vez entre Brasil e Dinamarca, também no tênis de mesa feminino, só que na classe 10. E à noite, às 8h40, Brasil e Estados Unidos se enfrentam no basquete em cadeira de rodas feminino. Seguimos com você, Carla. Muita torcida hoje ainda. Obrigada, Thaís, e um ótimo trabalho para você.